Esse é um capítulo e nós vamos falar sobre um juiz lá da quarta vara do trabalho de São Paulo que decidiu simplesmente obrigar a Uber a contratar todos os motoristas no Brasil, todo mundo que hoje trabalha pela Uber. Ali como motorista de aplicativo teria que ser contratado CLT, né? Não preciso explicar para vocês que isso inviabiliza o Uber, né? E mais do que isso, também já expliquei para vocês que nos tribunais superiores, particularmente no STF, já há a decisão de reconhecer essa outra forma de trabalho independente de qualquer coisa. Se o STF não mudar a opinião dele para agradar o governo Lula, existe sempre essa possibilidade. A gente tem visto isso acontecer em algumas decisões. Se isso não mudar essa essa é, decisão não vai ter nenhum impacto no final das contas, mas vamos entender quais são os argumentos aqui e por que que isso pode, o que que isso mostra em termos de justiça e política no Brasil, né? Pois bem, essa notícia foi sugerida por um monte de gente lá no arroba Ancapsubot, lá no nosso no, no Twitter, vocês sabem, eu tô sem o meu site, mas agora, olha só, eu já estou gravando aqui no Rio de Janeiro, voltei pro Rio hoje dia 15, cheguei hoje cedinho aqui na, no Rio de Janeiro, já tô gravando no meu estúdio aqui em casa, hoje foram poucos vídeos, porque eu ainda tô né, cansado de viagem, coisa e tal, mas Vai voltar ao normal a partir de amanhã os vídeos aqui. E eu vou trabalhar também para resolver o problema do site. A gente tem um site agora funcional é, para esse tipo de coisa. Eu vou voltar a dar o nome de quem sugeriu a notícia. De qualquer forma, eu agradeço a todo mundo que sugeriu as notícias. E agradeço também a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? pois bem o que aconteceu um, algumas associações de trabalhadores por aplicativo lá de São Paulo entraram com uma ação popular coletiva contra a Uber alegando o que já aconteceu vários vários motoristas particulares fazendo a mesma coisa né entrando é, individualmente é, querendo um reconhecimento do vínculo de trabalho entre o Uber e uh, uh, o, o trabalhador né eu já expliquei para vocês, não tem lógica nenhuma reconhecer o trabalhador do Uber como um empregado CLT, né? A, a consolidação das leis do trabalho a CLT ela é bem específica nesse caso. Se você for aqui no artigo 3 olha só. Considera-se empregado toda pessoa física que prestar serviços de natureza não eventual a empregador sobre a dependência deste e mediante salário. Isso aqui são os quatro fatores que eles falam. A primeira a questão de ser pessoa física, até aí tudo bem, é pessoa física mesmo, mas não eventual, ou seja, é, é, teria que ser uma coisa constante, mas constante por, pelo empregador forçar isso. Então, como no Uber você trabalha quando você quiser, você não é obrigado a trabalhar, você se cadastra lá no aplicativo, você trabalha nos dias que você quiser. Então já cai a chamada não eventualidade aqui. Né? Sobre a dependência deles, quer dizer que se o empregador mandar alguma coisa, você tem que obedecer. Isso também não é verdade. Por quê? Porque no Uber, se vier uma corrida para você, você pode dizer, não, essa corrida eu não quero. É seu direito fazer isso. Então, isso também cai a dependência ou a subordinação, como eles chamam esse, esse requisito aqui das, uh, da, da coisa. né E também mediante salário, ou seja, com onerosidade, pagando alguma coisa. Então, são os quatro uh, elementos. Repara que dois estão presentes. De fato, são pessoas físicas. E, é, e recebem dinheiro por isso, né? então a onerosidade está presente e a pessoalidade também. Agora a não eventualidade e a, a, a subordinação não estão presentes e, portanto, não se caracteriza uma relação de emprego, né? E isso já foi assunto de um monte de discussões jurídicas. No entanto isso volta e meia algum juiz do trabalho reconhece isso daí ele faz uma manobra mental para dizer que o Uber não mas a pessoa ela é não eventual mas se ela quiser ganhar bem ela tem que trabalhar não, não pera aí a não eventualidade quer dizer que você se você não trabalhar você vai ser demitido você é proibido de trabalhar não é isso que acontece no Uber você pode trabalhar os dias que você quiser né enfim o juiz do trabalho aqui decidiu que havia essa relação de emprego então ele ele é, é, Condenou a Uber a registrar todos os 700 mil motoristas ativos na plataforma em CLT, sob pena diária de 10 mil reais por cada prestador, né? Então, como são 700 mil, daria aqui 7 milhões de reais, é, é, não, 7 bilhões de reais por dia, <laughs> 7 bilhões de reais por dia de multa, né? Enfim. E mais um bilhão de reais por danos morais coletivos, que seria destinado 90% ao Fundo de Amparo do Trabalhador e 10% para as associações de motoristas por aplicativo. Né? Enfim, essa decisão do juiz, é, como eu falei para vocês, eu discordo do ponto de vista é, legal disso daí. E também o Supremo Tribunal Federal, até este momento, discorda também. É, recentemente, no dia 24 de maio de 2023, o Alexandre de Moraes, inclusive. Reforçou esse entendimento novamente, dizendo que é, não há vínculo de emprego de motorista de aplicativo. Né? É, mais uma vez isso foi reforçado. Eu fiz até um vídeo recentemente mostrando que o STF está, inclusive, puto com a Justiça do Trabalho, porque eles já tomaram essa decisão, já fizeram súmula vinculante proibindo esse negócio. Não pode juiz determinar que tem vínculo de trabalho. E, no entanto, os juízes da Justiça do Trabalho continuam reconhecendo esse tipo de coisa, né? Então tem duas coisas interessantes da gente analisar aqui. A primeira coisa, que é uma coisa que me dá medo, é que o Zanin, que acabou de entrar agora como ministro Supremo, já tem uma visão diferente sobre isso daqui. Isso quer dizer que a visão do STF como um todo vai mudar? não necessariamente, mas vocês sabem o governo Lula ele quer muito acabar com o Uber e com essas outras essas formas de trabalho de aplicativo, né? Por quê? Porque isso é uma uma máquina de fabricar libertário, de fa fabricar gente da direita. As pessoas percebem que se elas quiserem ganhar dinheiro é só trabalhar mesmo nesses aplicativos elas ganham dinheiro, né? E, e, e toda essa história de CLT, não, porque CLT te protege, você está protegido, CLT te dá direito, na verdade é uma lorota isso, CLT não te protege de nada, essa pauta da esquerda é uma pauta totalmente sem sentido, né? Então eles querem muito acabar com o Uber, acabar com essas ferramentas todas é, é, de aplicativo, justamente porque isso prejudica a esquerda. Isso mostra para as pessoas que quanto menos o Estado regulamenta uma profissão, aliás, quanto menos o Estado regulamenta qualquer coisa, aquela coisa funciona melhor. Eu estou dizendo que nenhum motorista do Uber é, é, é chateado com o Uber, acha que está prejudicado, que não está ganhando o suficiente. Não, é lógico, sempre vai ter pessoas que, que reclamam da coisa, que não estão. Ganhando o suficiente, não estou dizendo que todo mundo vai ficar rico fazendo Uber, não é isso. Agora, via de regra, se a pessoa quiser trabalhar direitinho, ela consegue fazer uma boa grana com essa história e. É, sem a CLT, sem nada. A, na verdade, o Uber virou o refúgio de muita gente que, num mercado altamente regulado pelo governo, falta emprego para um monte de gente, a saída da pessoa acaba sendo Uber e a pessoa descobre que você trabalhando direitinho, sem essa proteção, entre aspas, estatal, você consegue fazer um bom dinheiro, consegue fazer a sua vida ali, né? Enfim, então esse é o problema, o problema político disso daqui. O governo Lula quer muito acabar com o trabalho de aplicativo porque isso é uma fábrica de fazer gente da direita. E uh, por isso que eu temo. Por enquanto, a decisão do STF é entender que isso daqui está errado. Então, não tem chance disso aqui passar, tá? O Uber vai recorrer, evidentemente. Ele não... É o que eu falo para vocês: a, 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 o modelo de negócio do Uber simplesmente é inviável com CLT, né? E veja, e não é bom nem para os motoristas. Imagina, imagina um Uber CLT como é que seria. Você teria que trabalhar de 8 a 5, ou, ou um horário qualquer, você teria um horário de trabalho que você tem que trabalhar naquele horário específico, não pode trabalhar mais se você quiser, ah, quero fazer uma graninha extra, muita gente faz isso, né? vou trabalhar esse, Pô, hoje eu vou tirar o dia, vou trabalhar pra caramba de Uber pra ganhar uma, uma grana extra, não pode mais, tem jornada de trabalho agora, 8 horas só, acabou, não pode trabalhar mais. E também não pode faltar, né? Hoje também é outra coisa que é positiva no Uber e em todos esses trabalhos de aplicativo é que se pô, hoje eu tenho que resolver um negócio na escola do meu filho, hoje eu tenho que ir no banco fazer não sei o que lá, não vou trabalhar hoje. Eu tô, tô cansado, não quero trabalhar hoje, você não trabalho. Se fosse LT mudou a coisa, não pode, você tem que, se você não, não trabalhar, você desconta o ponto, né? Então aquele negócio é, acaba é, é, desconto o ponto, e se você faltar muitas vezes, te dá até a justa causa para você ser demitido no final das contas. Enfim. No final das contas, essa é a ideia, não é bom nem para o Uber nem para o trabalhador, só é bom para o governo. O governo quer acabar com o Uber. Para a esquerda, o Uber é ruim. Né? Então, essa é a luta que tem aqui. Vamos torcer para o STF manter a posição dele, que é a posição correta, como eu expliquei para vocês aqui, do ponto de vista jurídico, é, é, existe aqui, a, a, não há o requisito da não-eventualidade e também da, da subordinação, portanto, não é uma relação de emprego. O trabalho do Uber. E é assim que tem entendido o STF. Né? Uma outra coisa que a gente pode analisar nisso daqui é justamente por que, que os juízes continuam tomando decisões nesse sentido, mesmo sabendo que essas decisões vão cair em, eh, em níveis superiores. Né? E aí entra aquilo que eu falo para vocês, que é o grande absurdo aqui do Brasil, que é uma das grandes entraves para o crescimento do Brasil que é a justiça do trabalho e a CLT. O, o fascista lá o gordinho suicida do Getúlio Vargas né o fascista de estimação de todos os esquerdistas brasileiros ele é, inventou essa história de justiça do trabalho justamente seguindo o exemplo do fascista lá do Mussolini né de lá também teve esse negócio de sindicato criação de sindicato e não sei o que é lá e organização popular e aí, ele criou a justiça do trabalho. Isso virou uma estrovenga. Só no Brasil existe isso de justiça do trabalho. Em qualquer lugar do mundo, se o trabalhador tem um problema com o seu chefe, ele entra na justiça. A justiça é comum, é a mesma justiça. Não é? Afinal, se teve um erro no contrato ali, se alguém enganou alguém naquela história, você entra na justiça. Então, existem, é lógico, o pessoal aqui no Brasil gosta de falar assim: não, mas tem exemplos de justiça do trabalho na Bélgica não sei o que lá? Não! O que tem na Bélgica, tem nos Estados Unidos, tem na França, tem um monte de países, são varas especializadas em casos trabalhistas. Né? A justiça normal aqui do Brasil também tem isso. Se você for entrar na justiça, tem a vara da família, tem a vara tributária, tem a vara de não sei o que lá, tem a criminal. Dependendo do caso, você tem juízes especializados naquela coisa. Mas a justiça é uma justiça só. Né? Você tem várias especializadas. É, é a pontinha lá da justiça que muda. Né? Aqui no Brasil é diferente, você tem toda uma justiça do trabalho. E o que, que isso leva? Leva dois problemas. O primeiro problema é o problema de ordem é, é, filosófica, vamos dizer assim. Qual é a justificativa para ver uma outra justiça? Porque justiça é uma coisa só. Justiça é alguém errou aqui, você assinou um contrato e não cumpriu, tem que aplicar a cláusula penal ali, tem que aplicar a cláusula de, de multa que tiver no seu contrato, tem que aplicar a lei, né? Então justiça é uma coisa só. O que, que muda na justiça do trabalho é justamente o conceito de que o trabalhador é hipossuficiente e, portanto, a justiça tem que favorecer o trabalhador contra o empregado. Isso não é justiça. Não, não adianta você dizer que, ah, não, isso não é justiça. Justiça que favorece um lado não é justiça. É a mesma coisa com justiça consumerista. Você cria uma lambança, você cria ineficiência econômica, você cria aumento de preços, você cria dificuldade de fazer negócio e não ajuda ninguém no final das contas. Ou pode ajudar uma pessoa ou outra, um trabalhador ou outro, um consumidor ou outro, pode ser ajudado, mas no geral esse custo dessa ajuda a essas poucas pessoas acaba sendo repassado para todo o resto da classe ou seja, os outros trabalhadores acabam ganhando menos porque as empresas botam um fator de risco jurídico toda vez que contrata uma pessoa no Brasil pode perguntar no RH de qualquer pessoa na hora de calcular salário do pessoal aqui no Brasil o risco jurídico está lá as empresas sabem que é relativamente comum trabalhadores depois de demitidos entrarem na justiça contra a empresa o que a empresa tem que fazer tem que reduzir o salário dele para justamente quando ele entrar na justiça primeiro que o valor vai ser menor e segundo que a justiça vai a empresa vai usar aquela diferença para bancar esse trabalhador que entrou na justiça isso vai ser reduzido de todos os trabalhadores então é aquele negócio né no final das contas acaba piorando a situação ao invés de melhorar justiça que tende para um lado por mais que eu considere tem muito patrão filho da puta por aí mesmo tem muita empresa filha da puta enganando o consumidor também não estou dizendo que não tenha não por mais que tenha isso você fazer justiça ajudando um lado não é justiça justiça por definição tem que tratar os lados cada caso como um caso sem favorecer ninguém no momento que você favorece alguém não é mais justiça deixou de ser é política é, sei lá chama o que você quiser não é mais justiça. Então, esse é o problema da Justiça do Trabalho brasileiro. É uma justiça que tem lado, é uma justiça que vai, que tende para um lado. Isso é, é terrível. O outro lado, de ser ruim, é justamente você ter um monte de cargo, um monte de funcionário público ali, um monte de juízo, um monte de desembargador, um monte de coisa. Esse pessoal custa dinheiro. Você sabe que toda indenização paga efetivamente em casos trabalhistas no Brasil não bancaria a Justiça do Trabalho. Ou seja, se o Brasil simplesmente jogasse fora, demitisse todo mundo, fechasse todos os tribunais do trabalho e quando alguém fosse com uma reclamação trabalhista fosse lá e pagasse a pessoa, sairia mais barato para o governo brasileiro. E para o governo brasileiro, entenda, para os brasileiros em geral, porque você que banca esta porra toda com seu imposto, entendeu? Então este é o grande problema dessa idiotice. Toda. E é por isso que os juízes do trabalho continuam condenando a Uber, porque eles têm que tentar mostrar alguma coisa. Olha só, a gente, é importante. A gente está protegendo o trabalhador do Uber que não quer essa proteção. Alguns manés querem, lógico, né? Sempre tem um que quer tirar vantagem no final das contas. Via de regra, a maior parte do pessoal prefere do jeito que está o Uber e os aplicativos que estão por aí. E se a pessoa não gosta do Uber, ela não precisa ser Uber. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.